Muito boa noite para você, torcedor bicolor que está acompanhando a nossa programação aqui na Papão TV, nesse pós-jogo, em que o Paysandu venceu o Bragantino mais uma vez. Na partida de volta das quartas de final do Campeonato Paraense de 2024, o Paysandu está classificado para a semifinal. E agora a gente vai dar início à entrevista coletiva com o técnico Hélio dos Anjos. Começando por quem? Michel Anderson, Rádio Liberal. Boa noite para você, Hélio. Parabéns pela vitória. E também parabéns pela sua coletiva na partida contra o Juventude. Achei uma coletiva bem lúcida, vendo bastante o jogo. E eu queria te perguntar, exatamente juntando as duas coisas, né? A partida anterior e essa partida. Os nossos comentaristas observaram o Paysandu também, novamente, com linha alta na partida de hoje. E o Paysandu pegando algumas bolas, né? Complicadas ali na defesa. Do tempo do jogo contra o Juventude para cá, o que foi que você pensou, o que que dá para... se você vai mudar de rota, você já disse que não vai mudar, né, o jeito de jogar, mas eu queria saber de você, o que que precisa ajustar para o Paysandu não correr tantos esses riscos? Olha, eu sabia, né, que os grandes comentaristas vão sempre falar da linha alta. Eu não sou, no mundo, o único treinador que faz linha alta. Né? Nós temos aí variadas situações de linha alta. Eu não vou discutir muito isso, não vou explicar muito, porque eu acho, na minha concepção, com todo respeito, muitos que criticam isso não sabem o que é linha alta, não sabem o que é mais importante numa linha alta. Eles olham a linha alta para os zagueiros. Eu não olho a linha alta somente para os zagueiros. Então, já dá uma diferença muito grande, né? Então, eu vou explicar. Contra o Juventude, nós fugimos, o nosso sistema ofensivo fugiu do nosso modelo. Foi discutido, foi passado. Após o jogo do Juventude, nós já fizemos vídeos individuais, nós já fizemos vídeos setoriais. Você entende? Eu conversei individualmente com dois zagueiros que tá no, nesse processo, né? E já fizemos um vídeo, você entende? Coletivo. Mostrando por que que aconteceu isso, por que que aconteceu aquilo. Eu vou deixar bem claro uma coisa que, para mim, é definitiva. Nos faltou, você entende? Ganhar duelos. Nos faltou competitividade. Nos faltou bater mais nos caras. Bater, quando eu falo, é bater no corpo, é não deixar acontecer, é não deixar ter a sequência das jogadas. Então, foi isso. Nós trabalhamos com um pensamento que nós, com a linha alta, eles iam enfiar quatro jogadores na nossa linha, porque eu já tinha visto o jogo deles. Eles enfiaram um. Eles enfiaram um, porque o menino sabia da capacidade nossa, ele só enfiou o Gilberto. Olha para vocês verem, os dois primeiros, o segundo e o terceiro gol, você entende? Quem atacou a linha e recebeu foi o Gilberto. Então, eu tenho muita consciência disso e eu não gosto muito. Sabe, eu acho que seria uma hora assim legal, sabe? Fazer um simpósio, vamos fazer um simpósio, né? Os comentaristas que ficam lá, não é isso? Vamos para uma discussão aberta, para conhecimento. Daqui a pouco eu vou aprender muito, né? Porque sempre se aprende, daqui a pouco todo mundo aprende. Agora, o problema é que eu faço essa linha alta, você entende? Tem 5 anos. Eu faço ela desde 2018, eu fui campeão com ela. Em 2018, com o Goiás, eu fui campeão aqui no Paysandu com ela. Eu disputei nada mais, nada menos do que 3 brasileiros da Série B com ela. Problema zero. Não disputei rebaixamento, não entrei em zona ruim, pelo projeto do clube, né? Então, eu não tenho essa preocupação. Aí as pessoas têm que entender, tá? Mais uma vez, o problema da linha alta não são os zagueiros. O maior problema, não existe linha alta sem a bola, com a bola estando descoberta. Não existe linha alta a gente afrouxando a marcação. E tudo é um mecanismo. Por exemplo, Edinho discutiu, hoje nós fizemos umas observações com os atacantes, que aí quem faz, no caso, quem faria isso seria o Guilherme, mas hoje faz o Dudu junto com o Hugo, né? Eles fazem... Eu passo para eles o que eu quero que eles falem. Eles editam um vídeo, eu estudo, eu não pode falar isso. E depois eles trazem para mim a observação do jogador. O Edinho fez um comentário muito interessante. Eu tenho 4 anos, que eu não, que eu, 3 anos que eu não consigo, eu não jogo marcando pressão. Agora, o que eu posso fazer? Entendendo? Mas não reclamando, ele falando da adaptação. Já hoje, para mim, já foi perfeito.
Você entende? Porque eu, pode esquecer, meu time, eu quero meu time correndo para frente. Eu não quero o meu time correndo para trás, porque correr para trás é perigoso. Agora, essa questão, eu sabia que vai ter cobrança, eu sabia que é essas coisas. Agora, vamos tomar o conhecimento. Vamos ter o conhecimento. Você entende? Porque, por exemplo, eu falo, a linha alta ou a linha baixa, você entende? Ela está aí para todo mundo estudar, para todo mundo ver. Na internet, se quiser, eu dou todas as informações para saber o que é a linha alta, o que é a linha baixa, o que é marcação pressão, você entende? Então, eu penso sim, eu vou trabalhar sim. E outra coisa, se com 28 anos, 27 anos, eu tinha convicção do que eu fazia, eu não vou ter convicção do que eu faço hoje com 66. E outra coisa, eu vou errar. As pessoas têm que entender que eu também sou humano. As pessoas têm que entender que eu tenho que definir. Eu não tenho que comentar o jogo. Eu tenho que definir. Então eu tenho que fazer uma coisa. Deu certo? Vamos elogiar. Deu errado? Você entende? Já não vão elogiar. Ah, colocou o jogador foi bem? Foi. Né? Aí você coloca o jogador não foi bem? Eu sei que ele não foi bem. Tá entendendo? Eu sei o que acontece. Eu sei o que está acontecendo com o jogador, as situações que nós criamos. Então eu vejo isso com muita simplicidade, com muita humildade, mas não sou nenhum idiota. Não sou um bobo do futebol. Né? E muitas vezes convicção é passada para as pessoas que é teimosia. Não. Convicção é você saber o que você faz. É você acreditar naquilo que você está fazendo. E eu continuo acreditando. Você entende? Eu acho assim, os meus números no Paysandu são altamente positivos em relação ao objetivo. Você entende? Porque quando eu cheguei no Paysandu, a discussão, você entende? Era 1% de chance de classificar entre os 8. A discussão era rebaixamento. Todos os torcedores que com muito carinho eu encontrava na cidade só falavam uma coisa: ô professor, vamos evitar esse rebaixamento? Vamos evitar esse rebaixamento. Foi essa linha alta, foi o comportamento dos meus jogadores que fez renascer o Paysandu na Série B. Agora, o Paysandu não vai ser o melhor time na Série B em termos de investimento, porque o Paysandu não tem condições. Está investindo muito bem, mas está investindo dentro de uma realidade. Sport Recife contratou jogador de 7 milhões, que é o seu centroavante, Gustavo Coutinho. Você entende? Contratou de 4 milhões e meio o meiazinha lá, que me fugiu, já foi meu jogador. Esqueci o nome dele. Ontem jogou muito bem, por sinal. Era do Fortaleza. Está entendendo? O Paysandu, o Sport renegou uma proposta de um goleiro que estava no meus planos aqui, né, de 6 milhões do Internacional. E sabe o que o Sport fez? Renovou o contrato do jogador até 2028. Então, o potencial das outras equipes é muito grande. Agora, será que as pessoas preferem que eu seja um treinador do Paysandu com medo desses times todos? Com medo de jogar contra Santos? Com medo de jogar contra Ceará? Se é assim, eu não vou ser o treinador, porque eu não tenho medo. Agora, arriscar, eu arrisco. Eu acho que vale a pena arriscar. Só que a gente vai tentar controlar, como você frisou, a gente precisa melhorar, precisa dos encaixes. Só que também tem uma coisa, né? Querem julgar o jogador por um jogo. Querem julgar o jogador por um dia infeliz. Querem fazer o clube contratar e 30 dias depois sair dispensando o jogador. Você entende? Então as pessoas não têm um pingo de coerência de saber, por exemplo, Wesley, um exemplo, estou dando um exemplo, Wesley, gente, ele saiu do interior da Venezuela. Para ele pegar o avião, foi mais de 7 horas de voo. Para ele chegar aqui, foi um Deus nos acuda. O Wesley não sabia nem o que é português. Foi eu, o Bandido, porra, velho, vamos procurar um professor de português para esse menino, e a mulher dele está chegando, para ele melhorar. O Wesley é uma das pessoas mais queridas do grupo. Por quê? Esse jeitinho dele e tal. Quer dizer, então ninguém vai deixar de fazer uma coisa com qualquer jogador aqui, porque eu tenho preferência. Eu vou contar uma história hoje que vocês não acreditam. Você sabe quem começou a indicar o Biel para jogar? Robinho. O Biel é do mesmo agente do Robinho. Veio para cá disputar posição com o Robinho. Então, imagina o nível das pessoas que estão aqui dentro. O mesmo agente. E ia colocar, inclusive, um jogador muito bom para nós, que acabou indo para o Uruguai. Você entende? Um centroavante que estava no Atlético Paranaense, mas ele é o agente principal do jogador. Então, para vocês terem ideia, o ambiente que a gente tem aqui. Sabe? O Biel é do mesmo agente do Robinho. O Robinho falou para mim, professor, eu acho que o
o Biel. Curitiba faz composição, aí Ari foi lá, discutiu. Então, esse é o ambiente. Agora, tumultuar para quê? Criar confusão para quê? Eu acho assim, que vencendo o Paysandu, vencendo o Remo, vencendo o Tunanuso, né? Vencendo o Águia, é bom para todo mundo. Você entende? É bom para todo mundo. Não vamos colocar a coisa, você entende? Que você matando o trabalho vai ser bom. Está entendendo? Vai ser bom. Eu sei que tem comentaristas que fazem comentários horríveis sobre mim. Agora eu vou estar preocupado se os comentaristas não gostam de mim. Sabe com o que eu estou preocupado? Quem gosta? Os venezuelanos que pedem esmola na porta da minha casa. Você entende? Que eu já dei para eles mais de 100 cestas básicas. É o Ivan, que é a pessoa mais humilde aqui dentro. Esse eu preocupo de gostar de mim. É o ambiente que eu crio dentro do clube. Externamente, Hélio é prepotente, Hélio quer mandar, Hélio é isso, Hélio é aquilo. Mas ninguém conhece a pá Hélio César Pinto dos Anjos. Eu não vendo a minha alma, não vendo. Eu tenho posição tomada e eu costumo decidir. Todo mundo que trabalha comigo sabe, o professor decide. Eu não fico encostando no dirigente, me acobertando em cima de um membro da comissão técnica para me falar com o jogador. Então as pessoas têm que entender que eu estou aqui porque eu gosto, eu estou aqui porque o Paysandu me paga muito bem. Eu para falar a verdade, eu amo o que eu estou fazendo no Paysandu. Agora, menos também comigo e com o meu nome. Né? Porque começa a atingir algumas coisas que realmente eu preocupo, mas eu não posso fazer nada. Eu não vou, nunca coloquei ninguém na justiça, nunca coloquei comentarista na justiça, nunca coloquei torcedor na justiça. Sabe por quê? Porque no outro dia tudo acaba. E sabe por quê? Eu vivo de resultado. A única coisa que eu quero que tenham consciência é que eu sei, há 50 anos, que eu vivo de resultado. O Hélio, e o nome disso é sobre o trabalho que você falou, né? Identidade de trabalho. Você acredita e vai seguir com isso, até porque já deu certo. Agora, você tocou no assunto da questão de dispensar jogador, crucificar jogador e tudo mais. Eu queria que você falasse desse ganho que você vem tendo de alguns jogadores que estão em crescimento dentro do elenco do Paysandu. E, paralelo a isso, eu também queria tocar num assunto, se você me permite, que é o seguinte. O peso da sua palavra é muito forte hoje em Belém do Pará, e você sabe disso, você tem consciência disso. E a gente tem sentido algumas críticas no sentido de cobrar a diretoria por reforços de nome e tudo mais. Eu queria que você falasse especificamente dessa situação, lógico que a gente acaba citando o Ari Barros, que é o executivo claro. Responsável pelas contratações, né, juntamente com você. Eu queria que você falasse sobre isso, sobre o trabalho que vem sendo executado pela diretoria do Paysandu por conta dessa dificuldade que o próprio clube tem financeira de competir com os demais. Olha, o clube não tem culpa de perder jogador. O clube, quase todas as contratações que não deram certo, o clube foi no limite. No limite. Pablo Diego, que está na reserva do Sport, o nosso time aqui, um atacante que eu queria, que jogou comigo muito bem, o clube foi mais do que o limite. Eu cheguei a um ponto que eu olhei assim e falei, gente, vamos ter calma, você entende? E a preferência do jogador foi o Sport. Tá entendendo? Nós perdemos alguns jogadores, não, nunca, eu quero que a torcida, nunca por culpa do clube. Nunca por culpa do clube. Ah, o clube segurou. Não. O Maurício está muito aberto às contratações. Semana passada, nós tínhamos um meia quase definido. Mas o que eu posso fazer se o meia foi para o Guarani? Ganhando mais do que aqui, mas levando em conta o quê? São Paulo. É um jogador que jogou no Santos. Quer dizer, entre ele vir para cá, foi para o exterior, entre ele vir para cá e ir para o Guarani, ele preferiu o Guarani. Então, muitas vezes, as pessoas acham que jogador vem para cá porque daqui a pouco é esquema com empresário, com isso, com aquilo. É isso que dói. Porque meu nome está sempre acaba sendo envolvido, porque eu sou o treinador. Eu escolho. Você entendeu? Eu escolho. Eu não abro mão disso. Está entendendo? Não abro mão mesmo. Aqui não tem nenhum jogador que entrou aqui sem meu conhecimento. Tá entendendo? E disso, já também falei de jogador e o grupo nosso de trabalho achou que não valia a pena e faz parte. Tá entendendo? Agora, o Paysandu está fazendo um esforço muito grande para ter um elenco forte. Nós sabemos que a gente precisa de algumas coisas ainda, muito simples, mas precisamos. E a competitividade desse time não pode ser, né? E até a qualidade desse time não pode ser colocada à prova num jogo decisivo, fora de casa. E resultado único.
Tá entendendo? Se eu tenho aqui hoje, se eu estou aqui hoje com 15 gols tomados, já na traseira do campeonato, classifica ou não classifica, aí eu discuto. Só que nós não chegamos a esse ponto. Eu acho que o ponto continua muito equilibrado, né? E mais uma vez eu friso, nós não temos referência pelo campeonato paraense. Mas só que para a gente não tem, mas para outros clubes a gente vê que tem. E pra, que, não que o clube queira, quem julga? Não é o clube que o clube queira, que eu tenho certeza que o clube também não quer essa referência. Então, essa questão da referência que eu falo, a gente discute ela. Toda semana nós colocamos em pauta, você entende? O comportamento das equipes da Série B. Se discute isso, que é muito simples. Não estou fazendo nada demais, não. É tudo. A gente tem esses dados aí à vontade. Dados físicos dos times. A gente tem tudo. E a gente fica ali, ó. Nós estamos aqui em cima. Olha, qual, olha, por exemplo, Novo Horizontino. Rodou a quanto no jogo hoje? Por exemplo, vai jogar contra o São Paulo. A gente sabe quanto que o Novo Horizontino rodou. Por quê? Na hora de nós disputarmos com o Novo Horizontino, nós vamos ter assim na nossa cabeça. Pô, o Novo Horizontino roda lá em cima e a gente tem que aumentar a nossa situação. Para vocês terem uma ideia, e isso não leva a nada, né? Porque nós rodamos, nossa rodagem no jogo contra o Juventude foi a segunda rodagem melhor do ano. E os caras, numa maneira de dizer, meio atropelou a gente. Então a gente já pensa assim, nós temos que rodar mais alto, nós temos que ser mais competitivo, porque eu frisei, que eu acho que tem umas 5, 6 equipes hoje da Série B no nível do Juventude, até, apesar que eu acredito que o Juventude vai melhorar o nível, você entende? Mas no nível do Juventude nós temos umas seis equipes. E é isso que me chama a atenção. E é isso que ninguém precisa falar. É, não tem quem seja mais responsável e mais com a intenção melhor de melhorar, o Paysandu, que não seja eu e a minha comissão técnica e a nossa direção. Hélio, eu percebi depois do jogo do Juventude, eu não sei se também você atentou para isso, que o pessoal está crucificando o esquema tático por causa de falta de atenção do jogador. Falta de estar plugado o tempo inteiro no jogo. Aí acabam colocando a culpa no sistema, no esquema de jogo. Mas eu conversei, numa roda de amigos, eu disse, olha, esse esquema eu acho interessante, é um esquema que não deixa o adversário à vontade. Será que não é isso que está acontecendo e não foi isso que aconteceu no jogo da quarta-feira? Ô Dinho, eu sou crítico e frio nos meus julgamentos. Eu sou crítico e frio. Já frisei, já falei para os jogadores, já conversamos sobre isso. O mais importante no nosso modelo de jogo é intensidade e competitividade. Intensidade e competitividade. Essa é a situação mais importante da nossa equipe. Nós não tivemos, nós falhamos, você entende? Nós ficamos inibidos. Agora, é aquilo que eu falo, né? E se eu tivesse jogado lá, como se diz, com a bunda lá atrás e perdesse o jogo de 1-0? A culpa era de quê? O Hélio não jogou, o Hélio não propôs, ficou o tempo todo atrás, e isso, e aquilo, e aquilo. Entre uma coisa e outra, eu optei nos últimos 5 anos meu de trabalho, optei por ser um treinador com movimentação e posicionamento o mais ofensivo possível. Não quer dizer que nós vamos fazer em todos os jogos, porque daqui a pouco o adversário não deixa você fazer. Tá entendendo? Então, é qualidade, é questão de qualidade. Eu não preocupo com essa questão, sabe por quê? Sinceramente que eu não preocupo. Porque julga o meu resultado. Julga o meu resultado. Você entende? Se eu ganho o jogo do Paysandu, desculpa, se eu ganho o jogo do Juventude 1-0, Hélio dos Anjos era o maior treinador do mundo. Pedi pro Juventude, para ele, para quem tá me critica, eu sou o pior do mundo, né? Agora, eu acho que uma carreira como a minha, você entende? Mostra que alguma coisa positiva eu tenho. E a maior herança que eu tenho do meu trabalho, sabe o que é? Que essas pessoas entenderem. Será por que eu volto para o clube? Sendo arrogante, como fala, sendo que eu mando, sendo que eu quero tomar conta de tudo. E eu volto para o Goiás 6 vezes, eu volto para o Paysandu 4 vezes, eu volto para o Sport Recife 3 vezes, eu volto para o Náutico 4 vezes, eu volto para o Fortaleza, eu vou no Fortaleza 4 vezes, fui no Juventude e foi a primeira vez que eu perdi dentro do campo de Juventude. Como adversário, já perdi lá como dono do campo, tá entendendo? 4 vezes no Juventude, e aí? É porque eu puxo o saco? É porque eu telefono para dirigente? É porque eu tenho empresário? Maurício, para me contratar, ele procurou empresário? Não, ele me procurou. O Náutico, para me contratar, me procurou. O Ponte Preta, para me contratar, me procurou. Eu hoje coloquei um agente por questões burocráticas.
por questões de documentos, dessas coisas. Então, é muito simples. Eu tenho na minha vida uma advogada que toma conta da minha vida. Os contratos são ela que faz, ela que discute, ela que faz tudo. Para mim é o suficiente. Eu coloquei um agente para trabalhar comigo, porque eu coloquei. Falei, ó, Thiago, você é o meu amigo de infância, meu amigo, eu te conheci menino, você está progredindo. Olha, eu quero um cara assim, igual você. Você pode perguntar ao Maurício. Eu nunca sentei na sala do Maurício para falar de dinheiro. Você entende? Porque eu tenho as pessoas que têm que falar com o Maurício. Eu não tenho que falar com o Maurício de dinheiro, eu tenho que falar com o Maurício do trabalho. Está entendendo? Então, é só isso. É muito simples a minha vida em relação a isso. Então, quando eu vejo essas críticas, quando eu fico sabendo dessas críticas descabidas, você entende? Eu fico assim, pô, será por quê? Mas eu já imagino que seja. Sabe por quê? Porque desde os 22 anos de idade, quando eu fiquei semi-paralítico durante 60 dias, acabando com a carreira que eu comecei com 14 anos de idade e terminei ela com 22, desde esse dia eu só venci. Eu venci como? Eu venci iniciando outra profissão, eu venci me recuperando e eu venci sem trabalhar muito tempo em times grandes, né? Isso é vencer. Você trabalhar 38 anos no mercado brasileiro. Está entendendo? E ser respeitado. Né? Então, para mim, virtudes é isso. Questões técnicas, táticas, eu acredito, todo mundo tem um conhecimento. Mas tem uns que não conhecem nada e quer falar sobre o negócio. Não conhece nada e quer falar. Mas é a vida, principalmente agora com as redes sociais, com essas coisas. Eu sou muito simples nas minhas redes sociais. Você acha que eu não vejo... Ei, criticou jogador meu, veio falar de qualquer coisa aqui dentro do clube, eu bloqueio na hora. Porque a minha rede social é como se fosse a minha casa, vai estar lá dentro que eu quero. Você entende? Então vem com brincadeira, xingando jogador meu de graça. Você entende? Ah, falando mal, fazendo não sei o quê. Ei, meu irmão, bloqueia. Pode ter certeza. E mesmo assim eu tenho mais de 60 mil seguidores só no Instagram. Bloqueio, falta de respeito. Eu não pego a minha rede para falar de ninguém. A minha rede é para mostrar. E hoje eu mostro até muito mais do Paysandu, porque me dá um prazer postar eu chegando de viagem, postar eu com um grupo de jogadores. Isso me dá prazer, você entende? Agora, eu não posso admitir que todo um respeito por qualquer profissional, você entende? Se coloca da forma. Eu, pelo menos, eu falo assim, eu tive muito pouco contato com o Catalá. Muito pouco. Pouquíssimo. Você entende? Mas vamos olhar pro fundo. Absurdo. Absurdo. A última foto que saiu dele dentro da aeronave, absurdo. Falta de respeito, falta de um pingo de sensibilidade com o ser humano. Você entende? Então isso machuca no futebol. A coisa que me machuca nos 50 anos de carreira são essas ponderações, como eles falam, ou críticas, que não vai construir nada. Simplesmente vai dar um ibope, um clique. Hoje a rede social dá o cliquezinho, clique, clique. Ele ganha dinheiro com isso, né? E ibope da rádio, do jornal, todo mundo tem o direito. Eu não questiono crítica, sabe? Porque, por exemplo, vocês são jornalistas, eu sou treinador. Vocês têm todo o direito. Agora, chega um ponto que parece que é cobra mandada. Sabe? Chega um ponto que parece, como se diz, na minha terra, pau mandado. Você entende? E eu acho que eu tenho experiência para saber distinguir a crítica positiva, a crítica construtiva, e a perseguição barata em cima de qualquer trabalho. Agora, Hélio, desde o jogo da quarta-feira, depois que terminou o jogo, alguns assuntos surgiram. Eu não gosto de tratar no meu dia a dia assuntos que eu não tenha o conhecimento profundo, que eu não pergunte para alguém que me fale de forma oficial. E é por isso que eu te aproveito hoje para saber. Tem algum jogador insatisfeito no teu elenco, querendo sair, querendo jogar na marra, querendo entrar porque ele veio para jogar? Existe isso e você permitiria isso no Paysandu? Vou falar uma coisa para você, Dinho. O garoto que chegou último, eu levei ele para a minha sala e mostrei para ele por que ele está aqui. Breno. No dia 21 de fevereiro, um grande amigo meu, conhecedor de futebol, revelou muitos jogadores... Está em casa, lá em Joinville, passou uma mensagem para mim. Meu irmão trabalhou comigo na Arábia, trabalhou comigo no Emirados Árabes. Eu estou assistindo aqui uns jogos. Velho, tem um meia aqui super interessante. Olha, tomou conta de 4, 5 jogos, jogando no Nação e tal. Daqui a pouco ele pegou, passou para mim, ó, falou, ó, eu conversei com o Sargentinho, que era o treinador do menino. O Sargentinho fez um comentário com o Adilson, que é esse amigo meu, e Adilson passou para mim. Tá entendendo? Aí eu tô com isso aqui, tô pensando e tal. Aí daqui a pouco o Hugo chega para mim,
né? Porque foi, no fundo, descoberto pelo meu analista. O Hugo chegou para mim e falou, professor, pô, tá tendo um fulano assim. Eu falei, Hugo, coincidentemente, já tinham me indicado esse jogador. Falou, poxa, velho, eu tô pesquisando, é muita coisa boa, a idade é boa, tal, que vamos, entra o Ari e define. Você entende? Definiu, nós trouxemos o jogador. Então, aqui não tem, quem vem para cá, a primeira coisa que o jogador tem que saber, que eu não tenho compromisso com titularidade de ninguém. Você entende? E outra coisa, todo mundo no clube sabe, se alguém que for negociar, que for conversar com o jogador e assumir isso, ele sabe que vai ter bronca comigo. Eu não tenho compromisso de titularidade com ninguém. E esse ninguém é Nicolas, é Robinho, é quem quer que seja. Não tenho. Eu não tenho compromisso. E outra coisa, você frisou. Se tem alguém insatisfeito, não me procurou. E eu dou liberdade para procurar. Se procurou aí, o Ari não me comunicou. Tá entendendo? Mas eu não acredito nisso. Agora, a gente sabe que todo jogador, brasileiro principalmente, ele acha que ele só presta jogando. E a realidade não é essa. Tá entendendo? A realidade é outra. Então hoje, quem é que pode reclamar de oportunidades desses 13 jogos? Eu rodei todo mundo. E rodei confiante. Eu não rodei com medo. Pô, não vou fazer. Não, confiança. Ô Jefferson, você está pronto para começar um jogo hoje? Vai começar, velho. Vai jogar, acabou. Tranquilo, professor, sem problema. Tá bem? Então vai lá. Só isso. Só falo isso, eu não falo muito com o jogador. Principalmente, não é o caso do Jefferson, mas jogador jovem, eu não, eu tô pensando em colocar, vamos supor, eu tô pensando em colocar Roger para jogar. Aí eu não vou ficar a semana toda na cabeça do Roger. Ó, eu vou te dar uma oportunidade. Ó, você tem que fazer bem feito. O jogador vai pensar o quê? Pô, o professor não tem confiança em mim, porque tá toda hora falando comigo. Vai jogar, meu filho. Tá preparado? Dou as costas e vida que segue. Agora, insatisfação em elenco, sempre, daqui a pouco tem. Eu não posso falar para vocês que todo mundo está satisfeito, né? Mas, acima de tudo, eu estou consciente de que eu, como comandante, eu não sacaneio com ninguém. E estou consciente que a minha obrigação é exigir, cobrar. Nós perdemos um jogo quarta-feira, não pensem que nós não trabalhamos nessa derrota, não. E muito. Trabalhamos e muito. Ontem foi 1h10 de vídeo. 1h10 de correção, com todo o elenco, antes do treino da tarde. Ontem eu fiz 1h10 com o grupo. À noite eu fiz o vídeo do jogo. Nós simplificamos, 5 minutinhos, porque a gente tinha jogado recentemente com o time. Então, olha, nós buscamos os setores que falharam, nós buscamos os individualmente. Eu estou vendo alguns jogadores sob uma pequena pressão. Aí é onde que entra, vai, vão ali na minha sala, vamos conversar, vamos não sei o quê, né? Aí as pessoas falam, todo mundo, o Hélio dos Anjos não gosta do Wesley, o Hélio dos Anjos é isso. O Wesley, um dia eu estou entrando no vestiário do treino, saindo do treino, e todo mundo estava ainda no campo, eu saí um pouco mais cedo. Quando eu vi, o Wesley estava lá no cantinho, lá no canto, e aí eu falei, poxa vida, está no canto. Daqui a pouco entraram na minha sala, professor, o Wesley estava chorando. O que, que eu tenho que fazer com um menino desse? Como a gente fala na maneira, eu tenho que colocar no meu colo. Eu tenho que levar para a minha sala, eu tenho que conversar. Por quê? Ele estava muito preocupado que estava sujeito, na cabeça dele, a mulher dele podia ser deportada, porque estava vencendo e não vence. Quem é que tira alguém do país hoje, principalmente venezuelano? Né? Então, olha o pânico dele. Aí a gente entra, vamos aqui, senta. Chamei o Lucas, o zagueiro, que foi o tradutor, porque o Lucas jogou no México, traduz bem, conversamos, mostrei para ele que não era assim. Acionei Van Dijk acenou o coronel, que tem uma relação muito boa com isso, para resolver o problema. Falei para ele que expliquei para ele. Aí o pessoal, ninguém tira sua mulher do país assim, não. Tá? Então fica tranquilo. Quer dizer, as pessoas acham que o Wesley chega aqui totalmente preparado para jogar. Está pronto, porque bem, fez 2 gols, está entrando bem, você entende? Mas o Wesley é uma criança e a gente tem que ter cuidado. Não é nem para o lado profissional, não. Eu tenho que ter cuidado como ser humano. Você entende? Como ser humano. Porque daqui a pouco pode até não ficar aqui, mas a gente tem que fazer alguma coisa para ele, para crescer como um homem, crescer como atleta. E é isso, assim. Aqui não tem nenhum leigo, aqui não tem ninguém que vai fazer a coisa por acaso, aqui ninguém vai perseguir jogador. Você entende? Agora, eu tenho que tomar decisão. E decisão não agrada a todos. Isso é normal. Para terminar, Hélio, agora é o Águia. Esse Águia que cresceu muito depois daquele jogo, pensando venceu de 3. E esse Águia na próxima fase? Antes do jogo de hoje, da rodada de hoje, eu já tinha falado, comentado com a minha comissão técnica, rapaziada,
é outro jogo. Na hora que for jogar lá em Marabá, é outro jogo. Esquece aquele jogo nosso. Você entende? Esquece. Um time com uma característica diferente. Pegou um centroavante que tem o segundo nome de tanque. Jogador agressivo, jogador de... Né? O menino Braga ficou jogando agora pela lateral, fazendo gols. O nível físico do time, a gente percebe que está mais forte. Grande adversário. Hoje, na minha visão, que me desculpe Tuna Luso, que me desculpe Bragantino, na minha visão, é a terceira força do futebol paraense. E eu conheci as pessoas do Águia quando nós fomos jogar lá, porque eles têm uma boa relação com o Van Dijk, com o clube, e eu vi um trabalho ali, ó. Eu vi um trabalho que pode frutificar muito no futebol paraense. E a gente sabe que esse campeonato parece simples, né? Mas o que nós viajamos, o que nós fizemos, e pega adversário carne de pescoço, que o Bragantino sempre foi um grande adversário, mas o Asa tem muita coisa positiva e você frisou bem. A partir daquele jogo eles cresceram muito. Obrigado, professor Hélio. Obrigado, Aldinho, Michel, todo mundo que acompanhou a nossa programação, a entrevista coletiva pós-jogo aqui no estádio Bampará Curuzu. A gente volta na terça-feira, representação só terça-feira, Paysandu trabalhando 25 dias consecutivos. E aí vai voltar na terça-feira. Inscreva-se na Papão TV, ative o sino das notificações e fique por dentro de todo o nosso conteúdo. Uma boa semana a todos. Até logo. Sim. Sim. Admagem é a única instituição de saúde do Pará a receber a acreditação PAD do Colégio Brasileiro de Radiologia, que certifica a qualidade dos exames, dos processos e a excelência dos procedimentos médicos. E sabe por que somos os únicos? Porque buscamos tornar única a experiência de cada paciente. E isso é responsabilidade e respeito por você. Admagem. Única. Agora, mais do que nunca. Times escalados, tudo pronto. Agora vou profetizar quem vence e qual jogador vai marcar primeiro. Bet Nacional, a bet dos brasileiros. A Clínica de Cardiologia Integrada, CCI, comemora a paixão do paraense pelo futebol, renovando parceria com o Paysandu. Somos responsáveis por cuidar dos exames cardiológicos de todo o elenco da base bicolor. Com uma equipe bem entrosada, a CCI possui especialistas renomados que entregam excelência em cardiologia e outras áreas médicas com uma visão integrada de saúde e muita qualidade. Na CCI, você encontra atendimento humanizado, conforto e bem-estar para quem busca longevidade e qualidade de vida dentro e fora dos campos. E você? Aguenta fortes emoções sem surpresas? Clínica de Cardiologia Integrada, CCI. Para viver mais, para viver bem. Para quem valoriza a medicina preventiva e quer um atendimento personalizado, criamos o serviço de check-up. Exames laboratoriais de imagem e avaliações com médicos especialistas que levam em conta a história de cada paciente. Estrutura e comodidade na investigação da sua saúde com a segurança do Amaral Costa. O check-up também conta com as modalidades executiva e empresarial. Agende e conte com a gente na economia do seu tempo.